Decidi matar. Não, não tentem dissuadir-me, não vale a pena. É tarde demais para terem compreensão pelo meu caso. E sempre o incompreendido. Agora, já nem tento justificar. Nem sequer por este gesto. Este meu último gesto. Há dias, tive uma incontrolável vontade de me ver livre de todos os trastes inúteis que tenho acumulado ao longo da vida e comecei a pôr coisas no lixo. Caixas, jornais, trapos, cacos, papéis, sei lá. No dia seguinte ainda não tinha passado da despensa. Nem no dia seguinte ao seguinte. Nem no outro a seguir. Deitar coisas fora tornou-se um tico. Pegava numa coisa e perguntava: mas para que é que eu quero isto? E achava que tudo era uma caixa vazia e inútil, mesmo que não fosse uma caixa. Assim, fui deitando tudo fora à minha volta. Quando já tinha a casa devoluta, comecei a tentar deitar fora o lixo que me atravancava a cabeça. Isso sim é que foi difícil. Porque a memória agarra-se a certas coisas como uma cadela aos filhos quando os tentam afogar. E depois os cãezinhos nadam quando os atiramos à água. Havia sobretudo uma cara, um corpo inteiro, um número de telefone de que me queria ver livre. Em vão. Quando me olhava ao espelho para ver se eu já era por dentro uma casa, uma caixa vazia, era a cara dela. Os olhos dela que se assomavam nos meus olhos. Cá estou e estarei. Diziam eles, triunfadores, a rir-se de mim. Por isso é que decidi matar-me. Para acabar com ela dentro de mim. Uma prenda de aniversário que dei a mim própria há já algum tempo. Sempre gostei de ter as retiradas seguras. Que cada um, já que não é senhor da sua vida, ou seja, pelo menos da sua morte. Só gostava de ver a cara dela quando souber que eu fui mesmo capaz. Quando lhe mostrei o revólver, riu-se. Disse que eu nunca teria coragem de me matar. Que as pessoas que se matam mesmo não falam disso a ninguém. Vamos a ver se te vai rir na minha cara quando me vês estendido no chão. Só tenho pena de não lhe poder perguntar. O que então não era capaz, hã? Espero ficar com um ar digno. Desisti de dar um tiro na cabeça ou na boca, porque não quero perder a face. Um tiro no coração, acho que é o que me convém. Vou vingar-me desse inimigo que alberguei dentro de mim toda a vida e só me deu desgosto. Talvez eu deva dizer-lhe isto numa carta. Não. Ela não merece que eu lhe escreva uma carta de adeus.
Quero só deixar-lhe o remorso da sua incompreensão. Talvez um bilhete. Meia dúzia de palavras apenas. Com que então não era capaz. Só isto. Mas à sua melhor amiga vou escrever uma carta a valer. Vai ficar furiosa. Só tenho pena de não poder ver a cara dela. E vou também escrever ao Rui. E ao Carlos. O Eduardo também foi sempre meu amigo. Não posso escrever-lhes. Porque se penso que tenho tantos e tão bons amigos, desisto de matar. Mas não quero deixar este mundo sem uma palavra para esses que foram mais que meus irmãos. Trataram-me sempre bem, sem terem obrigações de família. O Carlos, então, foi ver-me ao hospital todos os dias quando tive o desastre. Esse tenho que dizer qualquer coisa. Meu querido Carlos, meu Carlos, muito querido, será assim que o devo tratar? É a primeira carta que lhe escrevo, será a última. Não vai parecer que somos. Enfim, não quero comprometer-me. Para mim, tanto me faz. Estou-me nas tintas para que os outros possam pensar. Ainda mais agora que me vou matar. Querido Carlos, Senhor, quando receberes esta carta, já não estarei cá. Ou já cá não estarei? Onde é que eu ponho este carro? Cá já não estarei quando receberes esta carta. Que mal que sou. É do cá. Vou deitar o foto. Quando receberes esta carta, já estarei morto. Quando receberes esta carta, já não pertencerei ao mundo dos vivos. Não. Disparado. Como se podem escrever coisas destas? Quando receberes esta carta, já lá estarei. Não. Assim também não. Mas é isso que se diz de uma pessoa que morreu. Já lá está, coitadinho. Sempre fiquei a imaginar como seria esse lá em que os mortos já estão. E agora, mais do que nunca, gostava de ser. Eu mesmo acreditava no céu. Sobretudo no inferno. Quando na catequese me descreveram o inferno, fiquei durante vários meses com pesadelos. Mas hoje não acredito nem no céu nem no inferno. Será que tenho mesmo curiosidade em saber em que paragens vou encontrar daqui a pouco? Na aldeia dos meus pais, o padre recusava-se a acompanhar os suicidas ao cemitério. Não acredito! Não há céu, nem inferno, nem sequer Deus! Tudo balela! Mas será que uma pessoa deixa de existir sem mais nem menos e não deixa rastro nenhum? E nada fica dela? Talvez eu preferisse que assim fosse. Também quero deixar o tópico. E a carta à amiga. E ao Carlos também. Mas isso não é deixar rastro. As cartas depois lidas vão para o lixo.
Será que ela vai pôr a minha carta, isto é, o meu bilhete, no lixo? A verdade é que estou com tonto, mestre. Deve ser da fome. Ainda hoje não comi. Como tinha decidido matar, não fiz compras ontem. Não tenho pão, só tostas. E um rasto de café aqui na lata. Também não comprei leite, nem iogurtes. Mas há aqui um chorição. A verdade é que preciso de energia para os últimos preparativos. Para não tremer a mão. Talvez eu devesse fazer uma experiência de tiro ao alvo para treinar a pontaria. Podia tentar acertar ali, nas freiras do quintal. Ou dos pássaros. Não. É melhor não, que ainda alertava os vizinhos. De facto, não estudei o terreno, mas tenho aqui o plano. É aqui. Entre estas duas costelas. Talvez melhor tirar o casaco para a bala entrar diretamente. De facto, estou demasiado tremendo. Vou fazer qualquer coisa de comer. Está frio. Não quero morrer gelado. Comer aquece. Além disso, não quero que a morte me caia na fraqueza. Não sei se como a chorição. Sempre gostei de chorição, mas faz-me com mal à figadeira. Assim como assim, é só no dia seguinte. E amanhã, já não estarei cá para amargar a crise. A última refeição do condenado à morte. Só que aqui sou eu que me condeno a mim próprio. Talvez por isso é que me está a saber tão bem. Condenados à morte, saboreiam a última refeição. A minha superioridade em relação a eles é que eu escolhi morrer. Morro porque quero. Sempre me bati pela liberdade. Desde os bancos da escola. Mas a verdade é que nunca me deixaram fazer a minha vontade. Andei sempre a mando. Primeiro dos pais, depois dos professores, depois dos patrões, e agora dela. Mas ela vai ver se manda mais alguma vez em mim.
Estou vivo. Tenho mais cor de morto do que vivo. Será que morri mesmo? Este sou eu ou o meu fantasma? Não fumega. Está frio. Ah, cabra! Já percebi tudo! Foi ela! Foi ela que me descarregou o revólver! Foste tu, cabra! Por tua causa sou um falhado! Um falhado total! Olhei a minha vida e agora até a minha morte! Vai-te! Vai-te da minha vida!